Oi, galerinha do YouTube. Hoje a gente vai jogar um joguinho tão legal. Eu lembro desse início. Ai. Esse canal cresceu. Vocês vão se perguntar qual foi o primeiro vídeo. Vão surpreender com besta eu era. O nome não mostra. É Idlebeard City. Eu fiz um anúncio. Não, obrigado. A Ingladio. Onde que é as configurações aqui, né? Crack. Que cara. Clint Beard. Vai, Beard. É sério que é só isso. É sério? Uau. Tô entendendo. Tô entendendo tudo. Melancia ou tomate? É melhor eu... Ai, minha perna. Ok. Para, Rafa. Upgrade. Bora, Rafa. Ok, agora vamos abrir uma escola. Eles vão se formar. Formem. Vou fazer minha mala que já demorou. Viver viajando é muito mais legal. Dinheiro. E quem puxa segundo. Vai pra comprar. Pringles deu pop na sua mente! Pop. Mistério egg. No tanques.
Dedo. Essas, meus amigos, são obras de arte para você usar no seu celular. São planos de fundo realmente de outro nível. Meu dedo vai morrer. Câncer, dá para prevenir? O Inca vem aqui te contar. Deformem. Vão. Fique me esperando. Participei. O que é CIP? A parte do CIP. Quem é CIP? Gente, alguém aí nos comentários fala quem é CIP? Porque eu mesmo não quero uma parte do CIP. O que é que é? Tá meio. Não tava naquelas missões lá. Não. Minha memória. Essa para a memória do Renan. Sério. Mano. You ever see people leaving cool comments like this and wonder how they did it? Well, the app is called Facemoji Keyboard, and it's got those cool comment arts that you can copy and other awesome features. There's tons of custom keyboards that you can pick from. Vou fazer minha mala que já demorou. Viver viajando é muito mais legal.
Uhul. You ever see people leaving cool comments like this and wonder how they did it? Well, the app is called Facemoji Keyboard, and it's got those cool comment arts that you can copy and other awesome features. There's tons of custom... Do ingresso à pipoca, use o cartão Pipoca. Itaú no Esse foi o celular. vídeo, espero que tenham gostado.